gente, tô começando a entrar no Concorde. A imagem vai ficar ruim porque é uma escadinha estreita. Tem que ir devagar segurando as câmeras. Eu achei que o Concorde tá fechado. É bom que não tem ninguém aqui. Avant de quitter l'avion, nous vous invitons à vous diriger vers l'avant de l'appareil afin de prendre la passerelle qui vous conduira à Concorde Sierra Delta. Merci de votre visite. Bom, é estreitíssimo esse avião. Ah, se essa é a área de passageiro, pô, nunca vi um avião estreito assim, não. Não, bom. Aí quem entende avião que vai me explicar. Tudo dentro do Concorde. Baixa a cabeça aqui. Ah, isso porque tá aqui. Good morning, ladies and gentlemen. I'm Daniel Monchon, your captain. Welcome on board this Concorde. É um avião estreito mesmo. Sierra Delta. Destination is New York, Kennedy. The flight time today will be 3 hours and 25 minutes, of which 2 hours and 50 minutes will be supersonic. The weather en route is expected to be fine and I wish you a very pleasant flight. Ah, a moça lá me observando. Pô, que danado. Que avião estreito, fininho. Deve dar até uma sensação de uma certa claustrofobia. É só isso. Mas valeu. Valeu.